Pessoal, já que nós vamos ficar um pouco mais pescando, vou começar tudo de novo nessa pescaria. Saindo peixe demais. Uma coisa, ó. Vou começar tudo de novo. Pesquei até agora há pouco. Peguei muito peixe. Já que as pescarias mais curtas, vamos deixar os peixes loucos. Uma coisa, ó. Tirar a vara daqui. Isso fica louquinho mesmo, louquinho de barrer mesmo. Juripoca. Ó, olha que coisa bonita. Ó, olha que coisa bonita, ó. Olha que coisa bonita, ó. Ô, pião maluco. Você deita daí que eu respondo. Ó, não vai pro meio do mato, não. Deita daí que eu respondo aqui. Comedor de rama de batata. Ó. Ó, olha que coisa bonita. Ó, olha que coisa bonita, ó. Olha que coisa bonita, ó. Ô, pião maluco. Você deita daí que eu respondo. Ó, não vai pro meio do mato, não. Deita daí que eu respondo aqui. Comedor de rama de batata. Ó. Yeah.
tilápia. É tilápia. Tetela. Fugiamos 2,30. Lapa boa. Tilápia boa. Olha que beleza. Vai subir no guincho? Ah, tá bem ferrado aí, que tilápia bonita. Ó. Quase deu do brete. Nossa, olha que muganga de tilapão. Tilapão bonito. Olha, pessoal. Jacaré paguá. Só tilapão bonito, ó. Só tilapão bonito. Uma coisa, piau doido. Ah, nossa, pegou, mas não pegou. Oi. Perdi de novo, mãe, nossa! Aqui, a escama, pegou pro chubá. Tá louco, tá louco.
Oi. Oi. Entorja do umbu. Oi, que bitela. Aí, agora sim. Ficou bom a bagaça. Agora ficou bom. Agora ficou bom. Oi. Isso aqui é um joga sujo. Nossa, que tamanho de piau pra mim. Vamos sacar de doido pra render. Pescaria boa é assim, ó. Pega de penca pra render, ó. Olha o tamanho do piau, ó. Ó. Olha aqui que pescaria. Piau, piau Flamengo, bonito, bicho grande mesmo. Comedor de milho. Ó. Oi. Vamos, saideira, vamos. Piau. Ó. Aqui é tilápia, ela pegou sozinha. Tilápia boa, pegou sozinha, bitelona. Olha que tamanho. Ó. Vem, margaridona, vem. Vem. Olha. Ei, mão esquerda não serve pra nada. Mão direita. Ui, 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 ui. Não vai fazer bagunça não, desgramenta. Você já tá morta já. Ui. Não vai pra lá, só vamos pra lá. Deixa eu ver que jeito que é essa daqui. Tirar ela, senão depois vira bagunça. Virou bagunça. Lapão. Peluda. Agora você tá dando saco aí. Tilapão. Olha aqui que beleza. Tá na pelinha. Bombear essa linha era embora. Olha, pessoal. Saideira dessa pescaria curtinha.
Ó, quantidade de peixe. A quantidade de peixe, tilápia de todo tamanho. Hoje não tem abate, hoje vai voltar tudo para a água. Caros amigos, ó, saracura três potes cantando, fim da jornada, cheguei aqui tarde, ainda peguei umas tilápia bonitas, uns piau bonitos, igual vocês viram aí, ceva bem tratada, de alto potencial, pessoal, sai peixe mesmo. Ainda vou tratar da ceva antes de eu sair e continuar pescando, ó. Não tem som mais bonito que isso, ó. Ó. Canta aqui, responde lá. Isso é uma maravilha de Deus, pessoal. Louvado seja. Valeu. Grande abraço a todos. Até a próxima.